Para vereador, vote em Marcão da CPI, seu número 11111. É 11111, é o Marcão da CPI. É 11111, é ele quem vem aí. Durante alguns meses, dediquei parte do meu tempo, grande parte do meu tempo, no programa Voz do Povo, tanto no rádio quanto na televisão, para reunir provas, bastante materialidade, denunciar, descobrir muitas falcatruas do governo, fraudes de diário oficial, firmas fantasma, contratações irregulares. Denunciamos, inclusive, um concurso fraudulento na Câmara de Vereadores. Enfim, tivemos um trabalho incansável para denunciar o governo mais corrupto e ladrão de toda a nossa história. Denunciamos também os 12 vereadores que fizeram parte da panelinha do Jorge Mário. Todos os 12 foram coniventes, subservientes e omissos. Para isso, nos custou grande parte do nosso tempo e do nosso dia. Mas conquistamos com a ajuda da população e foi através das redes sociais, do pedido dos amigos, fomos para as ruas, fizemos as manifestações e peticionei, protocolei na Câmara de Vereadores uma CPI inédita que pudesse caçar o prefeito eleito no voto popular. Tivemos sucesso, conseguimos caçar o prefeito. E agora cabe a você, eleitor de Teresópolis, caçar os 12 vereadores que formaram até hoje a pior Câmara de Vereadores de toda a história da nossa cidade. Para isso, eu peço o seu voto. Eu fiz como cidadão. Como vereador, acho que posso fazer muito mais, mas preciso do seu voto. Dia 7 de outubro, vote Marcão da CPI, 11111. Vote Tricano Prefeito, para ajudar a reconstruir a nossa cidade, não só a construção física, mas a construção moral e ética, que é o que mais precisa hoje na cidade de Teresópolis. Marcão da CPI é 11111. Eu, Renato Bandeira, peço seu voto pro Marcão da CPI. Além de amigo, um grande homem que pode consertar nossa cidade. 11111, Marcão da CPI. Conta com meu apoio. Aí, pessoal, nessa eleição, Marcão da CPI para vereador. Não tem para ninguém. Marcão, nosso amigão, 11111, é o Marcão da CPI. Teresópolis precisa de um legislativo forte e renovado. Por isso, eu apoio o Marcão da CPI, 11111. Quero uma Câmara renovada e íntegra. Por isso, meu voto é do Marcão da CPI, 11111. Marcão da CPI, 11111, esse é meu vereador. Teresópolis precisa de mais atenção para o esporte. Por isso, voto Marcão da CPI, 11111. Marcão da CPI é o meu candidato. Marcão da CPI, 11111. Competência, honestidade. Esse é o meu voto. Pode falar. Voto Marcão da CPI, honestidade e competência. 11111. Só um minuto, peraí. Você tá na Globo. Menina, eu sou da Globo. Pode falar. Chega pro lado que tu tá na frente do Marcão. Marcão, fica quietinho, tá? Pode, pode. Então, você fica quieto e já fala o baixo. Pode, olha lá. Honestidade e competência. Voto Marcão 111. Vai, pode. Não, pode chegar um pouquinho pra cá. Isso, assim tá bom. Pode falar. Pode. Vote Marcão, 11111, candidato da honestidade e competência. Eu voto Marcão 11111 pela sua competência, pelo seu preparo. E temos a certeza que nós estamos botando lá um candidato que vai fazer o melhor para o povo aqui de Teresópolis. Por isso eu estou com Marcão 11111 e confirmo. Marcão da CPI 11111, esse é meu vereador. Marcão da CPI 11111, esse é meu vereador. Marcão da CPI 11111. Marcão da CPI 11111. Dia 7 de outubro é a hora da virada. Eu voto Marcão da CPI 11111. Marcão da CPI 11111. No dia 7 de outubro, eu peço seu voto para o Marcão da CPI. 11111. Marcão da CPI, 11111. Marcão da CPI, 11111. Marcão da CPI, esse é meu candidato, é 11111, vereador. Marcão da CPI, esse é meu candidato, vereador. 11111. Marcão da CPI, é 11111, esse é meu vereador.
Esse ano eu vou votar pela primeira vez e espero que nós tenhamos uma Câmara de Vereadores renovada, com pessoas de bem que lutem pelos nossos direitos. É por isso que esse ano, meu primeiro voto vai para o Marcão da CPI 1111, que ele mostrou que tem competência para representar a gente lá. Então, meu voto é Marcão da CPI 1111. Meu Ana Maria, agora você está contra o Marcão da CPI 1111. Marcão é 1111. Voto no Maratricano há muito tempo. Sempre votei no Maratricano. Agora, Marcão da CPI 1111. Primeira vez que eu votar nele, espero sempre continuar votando no Marcão, que é um grande amigo e companheiro. Estamos juntos no Marcão da CPI 1111. Bom, gente, tivemos a oportunidade nesse momento de eleger novas pessoas, candidatos especiais para votar dentro da Câmara. Só que nesse momento fomos denegridos pelas imagens de outras pessoas e deles próprios, porque não deram ênfase em uma coisa boa. Temos uma pessoa especial ao nosso lado que tem origem, tem pulso firme de fazer o melhor para o nosso Teresópolis. Então vamos dar uma oportunidade ao Marcão 1111. Meus amigos e minhas amigas, vote em Marcão da CPI, seu número 1111. Faça como eu, vote em Marcão da CPI para vereador. 11.111. Marcão da CPI só tem um. 11.111. Vote Marcão da CPI. 11.111. Vocês vão falar juntinho? 1, 2, 3. Já? Marcão da CPI. 11.111. Marcão, tô contigo. 11.111. Sou comerciante. Pelo bem da nossa cidade, voto Marcão. 11.111. Esse é o meu candidato. O voto do Marcão 111, o amigo da feirinha do alto. Marcão, 11.111. Com vocês também. Marcão da CPI, eu vou ser meu vereador. Você é o meu vereador. Estou contigo até. Você vai ganhar essa política aí, vou te ajudar em tudo. Oi, dia 7 de outubro, vote Marcão da CPI, 11.111. Eu voto nele. Esse é o meu candidato a vereador, Marcão da CPI, o homem que tirou o Jorge Maia do poder. 11.111. Marcão da CPI, 11.111. Esse é meu voto, o seu voto é o nosso voto. Marcão da CPI, 11.111. Marcão da CPI é 11.111. Valeu, irmão! Aí, povão, chega de corrupção. É o Marcão da CPI, 11.111. Vota no Marcão, 11.111, meu parceiro do coração. Mesmo sem ser vereador, o Marcão já provou que tem condições de nos representar à Câmara Municipal. Por isso eu peço o voto, Marcão da CPI, 11.111. Esse eu confio, Marcão da CPI, 11.111. É o Marcão, 11.111. É meu amigo, amigo de coração. Tem que votar nele, gente. Já valeu, já tá, Marcão. Tamo junto. Marcão! Marcão! É o Marcão! É o Marcão 1111! Meu vereador! Marcão da CPI, a competência já provou. Para vereador, vote em Marcão da CPI, seu número 1111. E dessa vez não vai haver zum zum zum. Marcão da CPI só tem um, só tem um.